Baile de gala da medicina de Petrópolis. E eu, Tiaguinho, sou o encarregado para fazer a alegria de vocês. Espero que seja uma noite memorável, histórica na vida de vocês. E que honra fazer parte desse momento, tá bom? 14 de dezembro, tô chegando. Valeu! Estamos aqui nessa confraternização maravilhosa, celebrando a formatura de cada um de vocês. Estamos juntos, vivendo essa experiência. E se é da Viva, eu tô dentro. Valeu.